mulher ficar safada. Esse é o momento da mulher ficar oriçada. O R7 que vai te chamar e você vem rebolando safada. O GW que vai te chamar e você vem rebolando safada. Taca tcheca, tcheca, taca, taca, tcheca, tcheca. Oi, taca, tcheca, tcheca, taca. Taca a buceta da pica na